verdade, não pode voltar jamais. Todo mundo que tá aqui tem capacidade. Não acredito em você. Olha a festa que estamos fazendo aí. Vamos pra cima dos caras? Vamos! Semana eu já finalizo. Tá bom, tá bom. Se eu faço hoje ou amanhã, eu já te envio. Tá. Tranquilo. Semana, agora eu tenho um gol, vou colocar um gol, já vai dar um gol de pênalti, né? Tá certo. Bebê, né, agora? Depois de 18 anos. Depois de 18 anos agora, ó. Final do ano ainda. Mídia cresceu, o livro contra ele. Só isso que ele tem que entender. Mas isso também, vagabundo. Bem vagabundo. Ele trocou esses caras tudo ali. Tudo.
agora. Quer ver? Eu quero. Sei que tá, mano. Falei, mano, com esse cara já glugado, tô lá na cima. Fava é resenha lá pra... Ih, também é o primeiro e segundo junto, mesmo se ele fosse o segundo. Mas ele tá no primeiro. Go!
Ô, oh, corre atrás dos caras. NV, ela apaga, mas continua gravando. Entendeu? É, mas pode ficar gravando. Vai. Thank you.